Corinthians e América. Um golaço de Marcelinho logo no início do jogo. Corinthians 1 a 0. Agora um escanteio cobrado. Célio Silva ajeitou para a cabeçada do garoto Cris. No placar, Corinthians 2 a 0. Final do primeiro tempo, Donizete chuta na trave. No rebote, Marcelinho não desperdiçou. Corinthians 3 a 0. No segundo tempo, foi a vez de Mirandinha. 4 a 0 para o Timão. E para fechar a goleada, quase no finalzinho do jogo, Marcelinho de novo. Placar final, Corinthians 5, América 0.